Vamos ver passagens que provam que Jesus e o Espírito Santo fazem parte de Deus e que Deus só é 100% completo quando as três partes estão juntas. O apóstolo João fala que o Verbo é Deus e depois que o Verbo se fez carne. A passagem está em João capítulo 1, versos 1 a 3. No princípio era o Verbo, e o Verbo estava com Deus, e o Verbo era Deus. Ele estava no princípio com Deus. Todas as coisas foram feitas por Ele, e sem Ele nada do que foi feito se fez. Então você pode ver aqui, que o apóstolo fala que o Verbo estava com Deus e que o Verbo era Deus. Esse Verbo aqui é o próprio Jesus. Ele sempre esteve com Deus e Ele é Deus. Depois, no versículo 3, ele fala que todas as coisas foram feitas por Ele, e sem Ele nada do que foi feito se fez. Então, ele está falando aqui que todas as coisas foram feitas por Jesus, e sem Ele nada foi feito. Então, você pode ver que a primeira coisa que o apóstolo João falou no evangelho dele é que Jesus é o próprio Deus. Que tudo foi feito por Ele, e sem Ele nada do que foi feito se fez. João capítulo 1, verso 14. E o Verbo se fez carne, e habitou entre nós, e vimos a sua glória, como a glória do unigênito do Pai, cheio de graça e de verdade. Então João está mostrando aqui claramente que o Verbo se fez carne. O Verbo que ele falou ali que é Deus, agora ele fala que se fez carne. Então, ele está falando claramente que Jesus é o próprio Deus. E ele fala que o Verbo se fez carne e habitou entre nós. Então, ele está falando aqui que o próprio Deus se fez carne e habitou entre nós, que é o próprio Jesus Cristo. O fundador da Igreja Testemunha de Jeová colocou a letra D minúscula na última palavra Deus de João capítulo 1, verso 1, na Bíblia deles, para indicar que Jesus é uma criatura. O fundador colocou ali um D minúsculo para querer indicar que aquele Deus é um Deus criatura. O Novo Testamento foi escrito em grego, e no grego não existe letras maiúsculas e minúsculas. A palavra Deus, que está em João capítulo 1, verso 1, é a mesma palavra duas vezes. Então, você pode ver que a primeira coisa que o apóstolo João falou no evangelho dele é que Jesus é o próprio Deus. O apóstolo João foi o apóstolo que teve a maior comunhão com Jesus. Foi o apóstolo que viu Jesus transfigurado. Foi o único apóstolo que no momento da ceia ficou sabendo que Judas seria o traidor. Foi o apóstolo que recebeu a revelação do livro de Apocalipse. E o que João quis falar no primeiro capítulo do evangelho dele é que Deus se fez carne e habitou entre nós, e nós vimos a sua glória. Paulo fala que Jesus é o princípio ou primogênito da criação de Deus. Ele está mostrando que a primeira coisa que Deus fez antes de criar qualquer coisa foi dividir o ser dele em uma segunda pessoa, que é a pessoa do Filho. Hoje vimos que essa divisão do ser dele em uma segunda pessoa foi para fazer a reconciliação da sua criação com ele mesmo. A passagem que o apóstolo Paulo fala
que Jesus é o primogênito da criação está em Colossenses, capítulo 1, versos 14 e 15. Em quem temos a redenção pelo seu sangue, a saber, a remissão dos pecados, o qual é a imagem do Deus invisível, o primogênito de toda a criação. Quando ele fala ali primogênito da criação, é porque antes de Deus criar qualquer criatura, a primeira coisa que Deus fez foi dividir o ser dele em uma segunda pessoa, que é a pessoa do Filho. Dividiu em três pessoas, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Jesus mostra essa divisão quando ele disse para batizar em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. E no momento do batismo de Jesus, as três partes estavam ali presentes. O Pai falando do céu, o Filho sendo batizado e o Espírito Santo descendo sobre o Filho em forma de pomba. Então o próprio Jesus mostra o ser de Deus dividido em três pessoas. E é isso que o apóstolo Paulo está falando aqui, quando ele fala o primogênito da criação. É o ser de Deus dividido em uma segunda pessoa. O Filho. Agora no versículo que vem depois, Colossenses capítulo 1, verso 16, o apóstolo Paulo fala que tudo que existe no céu e na terra foi criado por Jesus, confirmando que ele é Deus. Porque nele foram criadas todas as coisas que há nos céus e na terra, visíveis e invisíveis, sejam tronos, sejam dominações, sejam principados, sejam potestades. Tudo foi criado por ele e para ele. Então você pode ver aqui que depois que Paulo fala que Jesus é o princípio da criação de Deus, no versículo seguinte ele fala que tudo foi criado por Jesus e para Jesus. Ele fala, ó, Jesus criou tudo para ele próprio. O final do versículo, tudo foi criado por ele e para ele. Então, quando ele fala no verso 15 que Jesus é o princípio da criação, é como eu falei. Deus dividiu o ser dele em duas pessoas. A segunda pessoa, o Filho, é uma parte do ser de Deus. E Paulo confirma isso no versículo 16, que é o próximo versículo, quando fala que o Filho criou tudo para ele próprio. Depois, no próximo versículo, Colossenses 1, verso 17, Paulo fala que todas as coisas existem graças a Jesus. E ele é antes de todas as coisas, e todas as coisas subsistem por ele. Quando Paulo fala ali, subsistem por ele, significa que todas as coisas existem por causa dele. Porque ele criou tudo, como ele falou no versículo 16. Uma criatura não pode pagar pelos pecados de outra criatura. Mas Deus fez a nossa reconciliação com Ele mesmo, vindo pessoalmente aqui e pagando as nossas dívidas diante da própria santidade dEle. Isso está em Colossenses capítulo 1, verso 20. E que, havendo por ele feito a paz pelo sangue da sua cruz, por meio dele reconciliasse consigo mesmo todas as coisas, tanto as que estão na terra como as que estão nos céus. Então você pode ver aqui que o Filho
fez a reconciliação de todas as coisas com o Pai, através do seu sacrifício na cruz. O próprio Criador veio aqui pessoalmente e pagou pelos pecados da criatura. Porque a oferta pelo pecado teria que ser perfeita. Ele próprio teria que vir aqui pessoalmente pagar as nossas dívidas. Ele que é a própria vida eterna, ele que é a vida, morreu numa cruz para as pessoas que estavam mortas pudessem ressuscitar e viver com ele para sempre. A vida morreu para os mortos poderem ressuscitar. Jesus mandou o nosso batismo ser em nome das três pessoas do ser de Deus. A passagem está em Mateus capítulo 28, verso 19. Portanto, ide, fazei discípulos de todas as nações, batizando-os em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Então Jesus mostrou aqui claramente as três pessoas que formam o ser do Criador: o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Jesus mostrou que essa divisão em três pessoas, ela existe. Deus é dividido nessas três partes. Ele é um único Deus que se apresenta como o Pai sentado no trono, o Filho vindo aqui pessoalmente e o Espírito Santo, que é o próprio Espírito dele, que ele coloca dentro de cada pessoa que tem uma aliança com ele e guarda a sua palavra. No batismo do Filho, as outras duas formas como Deus se apresenta estiveram presentes. O Pai falou do céu e o Espírito Santo desceu sobre ele, sendo representado por uma pomba. A passagem está em Lucas capítulo 3, verso 22. E o Espírito Santo desceu sobre ele, em forma corpórea, como pomba. E ouviu-se uma voz do céu que dizia: Tu és o meu filho amado, em ti me comprazo. Então você pode ver aqui, no momento do batismo de Jesus, que o Pai falou do céu e o Espírito Santo desceu sobre ele. As três pessoas de Deus presente. O Pai é uma porcentagem do ser de Deus. O Filho é uma outra porcentagem do ser de Deus e o Espírito Santo é uma outra porcentagem do ser de Deus. Deus ele só é 100% completo quando as três porcentagens estão juntas. Por isso, o Filho e o Espírito Santo também são o próprio Deus. O Pai, o Filho e o Espírito Santo são um único ser. Ele é um único Deus que se divide em três pessoas. Ele só é 100% completo quando as três partes estão juntas. Vamos ver isso agora em 1 João, capítulo 5, verso 7. Porque três são os que testificam no céu: o Pai, a Palavra e o Espírito Santo. E estes três são um. A palavra que ele está falando aqui é o Verbo, que ele falou no capítulo 1 do Evangelho dele. É o Verbo que se fez carne, a palavra que se fez carne e habitou entre nós. É o Verbo que ele falou que era Deus no primeiro versículo do Evangelho dele.
Então ele está falando aqui o Pai, a palavra ou o Verbo, que é o Filho, e o Espírito Santo. Esses três são um único ser. Os três são um único Deus. Uma outra passagem que Jesus falou que ele e o Pai são um único ser. Está em João capítulo 10, verso 30. Eu e o Pai somos um. Jesus está falando aqui que ele e o Pai são um único ser. O apóstolo Paulo falou que Jesus tem toda a divindade de Deus nele. Uma criatura nunca poderia ter toda a divindade de Deus nela. E essa passagem que eu vou mostrar agora é mais uma prova que Jesus é Deus. A passagem está em Colossenses, capítulo 2, verso 9. Porque nele habita corporalmente toda a plenitude da divindade. Olha o que o apóstolo Paulo está falando. Que em Jesus habita toda a plenitude da divindade de Deus. Toda a plenitude do ser de Deus. Então essa passagem é mais uma prova de que Jesus é o próprio Deus. O Deus Filho tem uma porcentagem menor do que o Deus Pai. Por isso Jesus disse que o Pai é maior do que ele. A passagem está em João capítulo 14, verso 28. Ouviste que eu vos disse, vou e venho para vós. Se me amasseis, certamente exultareis porque eu disse, vou para o Pai, porque meu Pai é maior do que eu. Então Jesus está mostrando que o Pai é maior do que ele. Porque ele fala assim, porque a porcentagem do ser de Deus que está no Pai é maior do que a porcentagem do ser de Deus que está nele, no Filho. Por isso Jesus fala que o Pai é maior do que ele. Porque a porcentagem de Deus que está no Pai é maior que a porcentagem de Deus que está no Filho. Mas o Filho também tem uma porcentagem de Deus. E o Criador só é 100% completo quando as três porcentagens estão juntas. O Pai, o Filho e o Espírito Santo. Outra prova que Jesus é Deus. Os anjos adoram Jesus no céu. Se ele fosse uma criatura, nunca adorariam ele, nem se curvariam diante dele. O pecado que um terço dos anjos cometeu no céu foi o pecado de adorar um anjo que estava se exaltando. E por causa disso, todos eles foram expulsos, porque cometeram o pecado de adorar criatura. Agora nós vamos ver um texto do Apocalipse em que todos os anjos estão adorando Jesus no céu, porque ele é o próprio Deus. Apocalipse capítulo 5, versos 8 a 13. E havendo tomado o livro, os quatro animais e os 24 anciãos prostraram-se diante do Cordeiro, tendo todos eles harpas e salvas de ouro, cheias de incenso, que são as orações dos santos. E cantavam um novo cântico, dizendo, digno és de tomar o livro, e de abrir os seus selos, porque foste morto, e com o teu sangue compraste para Deus, homens de toda tribo e língua, e povo e nação. E para o nosso Deus os fizeste reis e sacerdotes, e eles reinarão sobre a terra. E olhei, e ouvi a voz de muitos anjos ao redor do trono, e dos animais, e dos anciãos, e era o número deles milhões de milhões, e milhares de milhares, que com grande voz diziam, digno é o Cordeiro, que foi morto, de receber o poder, e riquezas, e sabedoria, e força,
e honra, e glória, e ações de graças. E ouvi toda a criatura que está no céu, e na terra, e debaixo da terra, e que está no mar, e a todas as coisas que neles há, dizer: ao que está sentado sobre o trono, e ao Cordeiro, sejam dadas ações de graças, e honra, e glória, e poder para todo sempre. Então você pode ver nesse texto que os anjos adoram Jesus lá no céu. Se Jesus fosse uma criatura, nunca os anjos iriam adorar ele. Que adorar a criatura é o pecado que um terço dos anjos cometeu, adorando aquele anjo que estava se exaltando, e por isso todos eles foram expulsos do céu. Então você pode ver aqui que os anjos adoram a Jesus lá no céu. Isso é uma prova de que Jesus é o próprio Deus. No final do texto, o Pai e o Filho são adorados em igualdade ao que está sentado sobre o trono e ao Cordeiro. Sejam dadas ações de graças e honra e glória e poder para todos sempre. Então você pode ver aqui o Pai e o Filho sendo adorados em igualdade no céu. Um outro texto que também mostra isso. Apocalipse capítulo 21, versos 22. Nela não vi santuário, porque o seu santuário é o Senhor Deus Todo-Poderoso e o Cordeiro. O apóstolo João está falando sobre a cidade celestial. Ele fala que nela não existe santuário para adoração. E que o santuário de adoração é o próprio Pai e o Filho. Ele coloca os dois aqui em igualdade. O Senhor Deus e o Cordeiro. O Pai e o Filho são adorados em igualdade no céu. Mais uma passagem que mostra o Pai e o Filho em igualdade. Apocalipse, capítulo 22, verso 1. E mostrou-me o rio puro da água da vida, claro como cristal, que procedia do trono de Deus e do Cordeiro. Então você pode ver que o Filho está sentado à direita do Pai, num trono também. São dois tronos, o trono do Pai e o trono do Filho. E o Filho está à direita do Pai. E ele fala aqui do trono de Deus e do Cordeiro, os dois em igualdade. Então todas essas passagens provam que Jesus é Deus e que ele é adorado em igualdade com o Pai. Jesus aceitava adoração. Se ele fosse uma criatura, não aceitaria e repreenderia a pessoa. Estaria escrito que Jesus não aceitou a adoração e repreendeu a pessoa. Mas ele aceitava a adoração, e isso prova que ele é Deus. Primeira passagem que mostra isso. João capítulo 20, versos 28 e 29. E Tomé respondeu e disse-lhe: Senhor meu e Deus meu. Disse-lhe Jesus: Por que me viste, Tomé, creste? Bem-aventurados os que não viram e creram. Então Jesus aqui aceitou a adoração de Tomé. Outra passagem que Jesus aceitou a adoração. Mateus capítulo 8, versos 2 e 3. E eis que veio um leproso, e o adorou, dizendo: Senhor, se quiseres, podes tornar-me limpo. E Jesus, estendendo a mão, tocou, dizendo: Quero, ser limpo. E logo ficou purificado da lepra.
Então aqui está escrito que o leproso adorou Jesus e Jesus não repreendeu ele. Outra passagem que Jesus recebeu adoração e não repreendeu a pessoa. Mateus capítulo 9, versos 18 e 19. Dizendo-lhes ele estas coisas, eis que chegou um chefe e o adorou, dizendo: minha filha faleceu agora mesmo, mas vem, impõe-lhe a tua mão e ela viverá. E Jesus, levantando-se, seguiu-o, ele e seus discípulos. Outra passagem que Jesus recebeu adoração e não repreendeu a pessoa. Mateus capítulo 14, versos 33. Então aproximaram-se os que estavam no barco e adoraram-no, dizendo: és verdadeiramente o Filho de Deus. Outra passagem, Mateus capítulo 15, verso 25. Então chegou ela e adorou-o, dizendo: Senhor, socorre-me. Outra passagem, Marcos capítulo 5, versos 6 e 7. E quando viu Jesus ao longe, correu e adorou-o. E clamando com grande voz, disse: que tenho eu contigo, Jesus, Filho do Deus Altíssimo? Conjuro-te por Deus que não me atormentes. Então você pode ver nessa passagem que os demônios adoraram Jesus. Outra passagem, João capítulo 9, versos 36 a 38. Ele respondeu e disse: quem é ele, Senhor, para que nele creia? E Jesus lhe disse: tu já os tens visto, e é aquele que fala contigo. Ele disse: creio, Senhor, e o adorou. Então você pode ver em todas essas passagens que as pessoas adoraram Jesus e Jesus aceitou a adoração e não repreendeu a pessoa. Então isso significa que ele é o próprio Deus. Se ele fosse uma criatura, ele não aceitaria adoração e falaria para a pessoa adorar a Deus. Agora vamos ver uma passagem em que o homem foi adorar o apóstolo Pedro e ele não aceitou a adoração e repreendeu o homem. Está escrito em Atos capítulo 10, versos 25 e 26. E aconteceu que, entrando Pedro, saiu Cornélio a recebê-lo, e prostrando-se aos seus pés, o adorou. Mas Pedro o levantou, dizendo: levanta-te, que eu também sou homem. Então você pode ver aqui que o apóstolo Pedro não aceitou a adoração. Agora vamos ver uma passagem que o apóstolo João foi adorar um anjo, e o anjo repreendeu ele e falou para ele adorar a Deus. Está em Apocalipse, capítulo 19, verso 10. E eu lancei-me aos seus pés para o adorar. Mas ele disse-me: olha, não faças tal. Sou teu conservo e de teus irmãos, que têm o testemunho de Jesus. Adora a Deus, porque o testemunho de Jesus é o espírito de profecia. Então nós vemos nessa passagem que o anjo não aceitou a adoração e falou para ele adorar a Deus. Se Jesus fosse uma criatura, ele também não aceitaria a adoração e falaria para a pessoa adorar a Deus. Mas Jesus recebia a adoração porque ele é o próprio Deus. Agora nós vamos ver passagens que mostram que o Espírito Santo é o próprio Deus. O fundador da Igreja dos Testemunhas de Jeová fala que o Espírito Santo não é uma pessoa.
fala que ele é uma força que Deus tem. Agora você vai ver aqui várias passagens que mostram que o Espírito Santo é o próprio Deus. O Espírito Santo é uma pessoa que escolhe o que deve ser feito e fala com os seus servos. Primeira passagem, Atos capítulo 16, versos 6 e 7. E passando pela Frígia e pela província da Galácia, foram impedidos pelo Espírito Santo de anunciar a palavra na Ásia. E quando chegaram a Mísia, intentavam ir para Bitínia, mas o Espírito não lhe permitiu. Você pode ver aqui que o Espírito Santo impediu eles de ir para a Ásia e que depois eles queriam ir para Bitínia e o Espírito Santo não permitiu. Então você pode ver que o Espírito Santo escolhe para onde eles devem ir. Outra passagem que mostra que o Espírito Santo é Deus e fala com os seus servos. Atos capítulo 8, verso 29. E disse o Espírito a Felipe, chega-te e ajunta-te a esse carro. Então o Espírito Santo deu uma ordem para Felipe do que ele deveria fazer. Isso é a prova que o Espírito Santo é o próprio Deus. É uma pessoa que fala e que escolhe o que deve ser feito. Não é só uma força, como o fundador da igreja fala. Outra passagem, Atos capítulo 11, verso 12. E disse-me o Espírito que fosse com eles, nada duvidando. E também estes seis irmãos foram comigo. E entramos em casa daquele homem. Então o Espírito Santo deu uma ordem aqui para a pessoa ir num certo lugar e para não duvidar. Então ele escolheu o que deveria ser feito e deu a ordem para o seu servo. Outra passagem, Atos capítulo 13, verso 2. E servindo eles ao Senhor e jejuando, disse o Espírito Santo, apartai-me a Barnabé e a Saulo para a obra a que os tenho chamado. Então o Espírito Santo falou com os seus servos e deu a ordem do que deveria ser feito. E falou que tinha uma obra para ser feita com aqueles dois homens. Outra passagem, Mateus capítulo 4, verso 1. Então foi conduzido Jesus pelo Espírito ao deserto, para ser tentado pelo diabo. Então você pode ver aqui que o Espírito Santo levou Jesus para o deserto, escolheu para onde ele deveria ir, com um objetivo, de naquele lugar ser tentado pelo diabo. Então você pode ver que o Espírito Santo tinha um plano aqui e escolheu o que deveria ser feito para onde Jesus deveria ir. O Espírito Santo fala com os seus servos sobre o que acontece e o que vai acontecer. Vamos ver isso nessa passagem agora. Atos capítulo 10, verso 19. E pensando Pedro naquela visão, disse-lhe o Espírito, eis que três homens te buscam. Então o Espírito Santo está falando aqui para ele que três homens estavam procurando ele. Outra passagem, Atos capítulo 20, verso 23. Senão o que o Espírito Santo de cidade em cidade me revela, dizendo que me esperam prisões e tribulações. Então você pode ver aqui que o Espírito Santo estava revelando para ele de cidade em cidade, falando várias vezes
que esperava prisões e tribulações para ele. Então o Espírito Santo estava avisando aqui uma coisa que aconteceria no futuro. Outra passagem. Atos capítulo 21, verso 11. E vindo ter conosco, tomou a cinta de Paulo, e ligando-se os seus próprios pés e mãos, disse: Isto diz o Espírito Santo, assim ligarão os judeus em Jerusalém o homem de quem é esta cinta, e o entregarão nas mãos dos gentios. Então você pode ver aqui o Espírito Santo falando com o seu servo e avisando uma coisa que aconteceria no futuro. Outra passagem, Atos capítulo 28, verso 25. E como ficaram entre si discordes, despediram-se, dizendo Paulo esta palavra: Bem falou o Espírito Santo a nossos pais pelo profeta Isaías. Paulo está mostrando que o Espírito Santo falou com o profeta Isaías. Outra passagem, 1 Timóteo capítulo 4, verso 1. Mas o Espírito expressamente diz que nos últimos tempos apostatarão alguns da fé, dando ouvidos a espíritos enganadores e a doutrinas de demônios. Então o Espírito Santo está falando aqui para o apóstolo Paulo que nos últimos tempos alguns seguiriam ensinamentos de demônios. Então você pode ver o Espírito Santo falando para o seu servo o que aconteceria no futuro. Outra passagem, Apocalipse capítulo 14, verso 13. E ouvi uma voz do céu que me dizia: Escreve, bem-aventurados os mortos que desde agora morrem no Senhor. Sim, diz o Espírito, para que descanse dos seus trabalhos e as suas obras o seguem. Então você pode ver aqui o Espírito Santo falando com o apóstolo João no livro do Apocalipse. Outra passagem, 2 Samuel, capítulo 23, verso 2. O Espírito do Senhor falou por mim, e a sua palavra está na minha boca. Então você pode ver aqui nessa passagem, Davi falando que o Espírito Santo falou através dele. Outra passagem. Ezequiel capítulo 11, versos 4 e 5. Portanto, profetiza contra eles. Profetiza, ó filho do homem. Caiu, pois, sobre mim o Espírito do Senhor, e disse-me: Fala, assim diz o Senhor. Assim haveis falado, ó casa de Israel. Porque quanto às coisas que vos sobem ao Espírito, eu as conheço. Então, o profeta Ezequiel está falando aqui que o Espírito Santo disse para ele falar. E falou para ele o que ele deveria falar para o povo. Outra passagem, Mateus capítulo 10, verso 20. Porque não sois vós quem falará, mas o Espírito de vosso Pai é que fala em vós. Então Jesus está falando aqui que o Espírito Santo falaria através dos seus servos. Outra passagem, Marcos capítulo 13, verso 11. Quando, pois, vos conduzirem e vos entregarem, não estejais solícitos de antemão pelo que haveis de dizer, nem premediteis. Mas o que vos for dado naquela hora, isso falai, porque não sois vós os que falais,
mas o Espírito Santo. Então Jesus está falando aqui para os seus servos, no momento de perseguição, para eles não se preocuparem com o que eles vão falar. Porque o Espírito Santo vai usar eles na hora para falar as palavras certas que devem ser ditas. Então ele está mostrando aqui que o Espírito Santo é uma pessoa que fala e que usa o seu servo. Outra passagem que prova que o Espírito Santo é Deus, que ele é uma pessoa que fala e que tem escolha própria. Lucas capítulo 2, verso 26. E fora-lhe revelado pelo Espírito Santo que ele não morreria antes de ter visto o Cristo do Senhor. Então o Espírito Santo falou com o seu servo que ele não morreria antes de ver o Messias nascido. Outra passagem, Apocalipse capítulo 2, verso 7. Quem tem ouvidos, ouça o que o Espírito diz às igrejas. Ao que vencer, dar-lhe-ei a comer da árvore da vida, que está no meio do paraíso de Deus. Então aqui, você pode ver o Espírito Santo falando. Ele não é somente uma força, ele é um ser que fala. Ele é o próprio Deus falando. E aqui ele está falando com a igreja. O Espírito Santo ensina a pessoa. Uma passagem que mostra isso. Lucas capítulo 12, verso 12. Porque na mesma hora vos ensinará o Espírito Santo o que vos convém a falar. Então Jesus está falando que o Espírito Santo ensinaria a gente. Então você pode ver que ele é uma pessoa e que ele ensina. Outra passagem que mostra isso. João capítulo 14, verso 26. Mas aquele Consolador, o Espírito Santo, que o Pai enviará em meu nome, esse vos ensinará todas as coisas e vos fará lembrar de tudo quanto vos tenho dito. Então Jesus está falando que o Espírito Santo ensinaria para nós todas as coisas e ainda faria a gente lembrar de tudo o que ele disse. O próprio Jesus provando que o Espírito Santo é uma pessoa que ensina. Outra passagem, João capítulo 16, verso 13. Mas quando vier aquele, o Espírito de verdade, ele vos guiará em toda a verdade, porque não falará de si mesmo, mas dirá tudo o que tiver ouvido, e vos anunciará o que há de vir. Então Jesus está falando aqui que o Espírito Santo vai guiar a gente em toda a verdade de Deus, e vai anunciar as coisas que vão acontecer mais à frente. Então você pode ver que Jesus não fala sobre o Espírito Santo como sendo uma força ou uma energia. Ele fala sobre o Espírito Santo como sendo uma pessoa que ensina, que guia em toda a verdade e que fala o que vai acontecer no futuro. Outra passagem, 1 Coríntios capítulo 2, verso 10. Mas Deus nos revelou pelo seu Espírito, porque o Espírito penetra todas as coisas, até mesmo as profundezas de Deus. Então o apóstolo Paulo está mostrando que o Espírito Santo revela as coisas de Deus. O Espírito Santo orienta os cristãos em todos os momentos. Romanos capítulo 8, verso 14. Porque todos os que são guiados pelo Espírito de Deus
Esses são filhos de Deus. Então o apóstolo Paulo está falando aqui que o Espírito Santo guiaria os cristãos. O Espírito Santo tem ciúmes do seu povo. Uma energia não tem sentimento, mas uma pessoa tem. Então essa passagem agora é uma prova que o Espírito Santo é uma pessoa que tem sentimentos. Está escrito em Tiago capítulo 4, verso 5. Ou cuidais vós que em vão diz a Escritura, o Espírito que em nós habita tem ciúmes. Então o Espírito Santo habita em nós e ele tem ciúmes de nós. Ciúmes no sentido de que ele não quer ver a gente buscando outro nome, mas que a gente fique com uma postura de noiva somente com ele, seguindo e ouvindo somente ele. O Espírito Santo fica triste. Isso está em Efésios capítulo 4, verso 30. E não entristeçais o Espírito Santo de Deus, no qual estáis selados para o dia da redenção. Então ele está mostrando aqui que o Espírito Santo pode ser entristecido. E ele fala aqui que o Espírito Santo é o selo, que estamos selados para o último dia, o dia que vamos ser perdoados. Dia da redenção é o dia do perdão final de Deus para a pessoa entrar no céu. Lembra do batismo que Jesus falou para batizar em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo? Os três nomes são um selo que fica sobre a pessoa. E nessa passagem ele está mostrando isso, ó. No qual estáis selados para o dia do perdão. O Espírito Santo pode ser resistido. Atos capítulo 7, verso 51. Homens de dura cerviz e incircuncisos de coração e ouvido, vós sempre resistis ao Espírito Santo, assim vós sois como vossos pais. Então aqui está sendo mostrado que o Espírito Santo pode ser resistido. As palavras dele, a vontade dele pode ser resistida, se a pessoa não quiser ouvir ele. O Espírito Santo é onipresente. Ele está em todo lugar ao mesmo tempo. Salmo 139, verso 7. Para onde me irei do teu Espírito? Ou para onde fugirei da tua face? Então o salmista está mostrando que não existe nenhum lugar para onde a gente possa ir, porque o Espírito Santo está em todos os lugares, porque ele é o próprio Deus. Pedro disse a Ananias que mentiu ao Espírito Santo. Depois disse que mentiu a Deus. Aqui vemos Pedro mostrando que o Espírito Santo é igual a Deus. A passagem está em Atos capítulo 5, versos 3 e 4. Disse então Pedro, Ananias, por que encheu Satanás o teu coração? Para que mentisses ao Espírito Santo e retivesses parte do preço da herdade. Guardando-a, não ficava para ti? E vendida, não estava em teu poder? Por que formaste esse desígnio em teu coração? Não mentistes aos homens, mas a Deus. Então o apóstolo Pedro está falando aqui para Ananias que quando ele mentiu para o Espírito Santo e depois ele fala que mentiu a Deus.